Ai, meu Deus. Nossa, os dois erraram. Cara abusado, né? Meu Deus. Aí é foda também, né? Mas o cara tá ficar, pelo amor de Deus, velho. Ah, puta que pariu, o cara... mano. O cara tá de puta cabeça ali, velho. Boa! Ah, caralho. O cara tá de ponta cabeça ali. Pelo amor de Deus, cara. Agora. O cara veio pegar os dois boosts da base. Perdão. O cara acho que pegou outro ainda. É gol. Eu não queria falar nada, mas se não fosse essa desviada, tu não ia fazer. Que desviada? A desviada do boost que tu deu, que subiu na parede. Não, pô. Sim. Ai, meu Deus do céu. Olha.